Bom dia, gente, nessa manhã mais do que especial que nós aguardamos tanto. Nossa 50ª meditação, Dia das Mães, né? Uma meditação muito importante para todos nós. Deixa as pessoas irem entrando, estou muito grata por cada um de vocês, né? Primeiro preciso dar bom dia para minha mãe, que eu já vi que está aqui me acompanhando mais uma vez. E que é uma mãe única, né? Todo mundo aí fala que minha mãe não é só minha. É uma mãe que é dividida com muita gente, não só com meus irmãos de sangue. Porque minha mãe tem um coração gigante e ela acolhe muitos filhos. Então tem muitas pessoas que chamam minha mãe de mãe também. Então em nome de todos nós, mãezinha, Deus te abençoe e muito obrigada por tudo. Você é a melhor mãe do mundo. Bom, gente. Ah, que legal, todo mundo chegando. Acabei de ficar feliz, recebi uma mensagem lá da Califórnia, tem uma pessoa 2h da manhã na Califórnia e ela tá acordada, conectada. Ângela Cush, bom dia, ela já deve estar aí. Hoje eu não vou nem ler o nome de todo mundo que tá entrando, porque tá entrando rapidinho. Então muito obrigada, obrigada a vocês que me acompanharam nesses 50 dias que hoje tá completando. Não foi intencional fazer 50, né? Quando eu disse que eu faria até hoje, né, Dia das Mães, teoricamente hoje acabaria a nossa quarentena, que não acabou, mas a gente está encerrando as meditações hoje e simbolicamente hoje é a 50ª, né, número 50. E vocês devem ter visto que eu vou continuar com vocês, mas com um projeto diferente, né? A partir de amanhã eu entro com o projeto Uma História por Dia. Eu sempre conto aqui de manhã alguma historinha zen, quando a gente faz as nossas reflexões, né, preparando a meditação. E então eu vou contar uma história por dia. Não vai ser ao vivo, tá? Mas todas as manhãs vai ter uma história zen, uma história, uma parábola, algo pra gente refletir junto. Então eu vou postar todos os dias de manhã, de amanhã, né, dia 11, até dia 31 de maio, que é o dia que está previsto o final da quarentena. Tá? Se a quarentena estender, a gente estende os projetos e a gente continua criando coisas juntos. E aí, apesar das histórias não serem ao vivo, quem quiser mandar mensagem, compartilhar, né? Quem puder me ajudar a divulgar e me dar feedback, olha, tal história bateu com tal coisa, bateu com, né? Tudo isso a gente vai ser bastante importante para nós. Então, a partir de amanhã, uma história por dia. Então, mais uma vez, bem-vindo a todos. Será que vamos chegar a 100? Nós fizemos uma meta aqui de 100 meditadores. Eu sei que é domingo, 6h da manhã não é fácil, mas continua entrando gente, então vamos ver quem mais chega. Enquanto isso, gente, eu vou dar mais 2 minutinhos só para o pessoal terminar de entrar. Gente, tem pessoas queridíssimas aqui ao vivo hoje. Eu não vou dizer o nome de ninguém para não deixar ninguém de fora. Então, em nome da minha mãe, eu parabenizo todas as mães. Eu dou boas-vindas e gratidão a todas vocês. Então, só, né, aproveitando o tempo aqui enquanto todo mundo está chegando, lembrando que hoje é o último dia, né, do desconto para quem quiser adquirir o curso Transformação Interior e Interações Energéticas. É um material 100% online, você pode começar a estudá-lo no momento que você quiser, você vai ficar com ele aí É online, né? São vídeos, tem 9 horas de aula gravada, só que além dessas 9 horas gravadas, que eu falo que é o pacotão básico, né? Tem 12 aulas extras. Que aulas são essas? São aulas ao vivo, interativas, pelo Zoom, uma por mês, tá? A primeira foi agora em abril, ela ficou gravada para quem perdeu. E depois, a partir de agora, o dia que você comprar, você vai ter 12 aulas extras, tá? E a gente aprofunda bastante os assuntos. A gente tem um pacotão básico gravado sobre energia, chakras, vínculos energéticos, vínculos sexuais, kundalini, espiritualidade, evolução. Nossa, tem muita coisa. Meditação, intuição, clarividência. E aí, nos encontros ao vivo, eu vou tocando em pontos mais profundos, vou respondendo as perguntas, e aí, como eu disse, a gente vai ao infinito e além. Depende de onde cada um de vocês quer chegar com as questões, tá? Então esse material, quem tiver depois quiser saber como é que adquire, na minha página tem, né, tanto no Facebook quanto no Instagram. Mas se você tiver dúvida, manda uma mensagem para mim que eu te oriento como adquiri-lo. O desconto vai até hoje. E também até hoje o material Meditando com os Florais de Minas, que são 40 meditações online gravadas, né? Só que são meditações bem específicas, diferentes dessas que nós trabalhamos nesses 50 dias, porque são meditações para cura emocional. Esses dias aqui nós tivemos uma pegada mais espiritual, né? Por esse trabalho da quarentena, de apoio à terra. Já essas que estão no Meditando com os Florais de Minas são específicas para a tua cura emocional. Tem uma listinha de palavra-chave, onde você entra, escolhe a emoção que você está vivendo naquele dia e você encontra a meditação específica para curar aquela emoção. Ele chama Meditando com os Florais de Minas porque foi inspirado nas flores dos florais de Minas. Esses dois materiais, as 40 meditações e o curso, são materiais online que você adquire e baixa aí para você poder curtir. Então, vambora! Estamos em 66 pessoas. Hoje, gente, não tem nem muito o que falar de introdução, né? Hoje, na verdade, nós vamos entrar direto na meditação, porque a única coisa que a gente pode dizer é da importância desse momento, de nós conectarmos as nossas mentes. Seja você mãe, mulher, homem, né? Qualquer que seja a tua condição nessa vida física, se você sente em seu coração esse chamado pelo cuidado, você é muito bem-vindo neste momento. E quando nós estamos ao vivo, né, e juntamos as nossas mentes, nós temos uma força que não dá para imaginar. Eu vou só repetir a historinha do 100º macaco, para quem não sabe, né, para que vocês possam entender a seriedade desse momento. O 100º macaco, ele é baseado num estudo, né, que o nome técnico é Ressonância Mórfica, que diz o seguinte: haviam duas ilhas no Pacífico, duas ilhas iguais, uma de frente com a outra, né, parecidinhas, e eram habitadas por macacos da mesma espécie. E aí os pesquisadores, os biólogos, foram nessas ilhas. Vamos imaginar a ilha A e ilha B, e colocaram na praia da ilha bananas enroladas em arames e folhas de bananeira, difícil de desembrulhar, né? E os macacos da ilha A foram treinados para como desenrolar essas bananas. Os da ilha B não receberam nenhum tipo de treinamento. E eles foram treinando os macacos da ilha A. Quando um determinado número de macacos da ilha A, que eles chamaram simbolicamente de 100º macaco da ilha A, aprendeu a desenrolar a banana, todos os outros macacos, tanto da ilha A quanto da ilha B, passaram a desenrolar naturalmente, aprenderam instintivamente, sozinhos, sem nenhum tipo de treinamento. Então, o que esse estudo baseou, né? O que a gente chama de massa crítica. Quando uma determinada parcela de uma comunidade muda, toda a comunidade é afetada e muda também. Então, se hoje nós estamos aqui, vamos ver agora, estamos em 75 pessoas, tá? Quanto mais pessoas nós conseguirmos atingir com essa mentalização, maior será a força que nós teremos de mudar a situação atual. Nós vamos irradiar luz, e luz é ilimitada. Luz se multiplica, assim como está multiplicando o número de pessoas que está entrando. Então, vamos lá nos preparar. Peço que vocês encontrem uma posição confortável, mas, se possível, com a coluna ereta, que é o ideal para a meditação. Só fecha teus olhos. Inspira e expira lentamente. Aqui no quartinho de onde eu estou transmitindo, tem um incenso queimando, um cheiro delicioso no ar. Imagina esse perfume do incenso envolvendo você, um perfume suave, que eleva, que prepara o ambiente. Leva atenção ao teu coração, ao centro divino, à tua essência. Encontra aí a presença de Deus. Lembra da representação simbólica dos Vedas, que diz que o tum-tum do nosso coração, um tum é a nossa alma, o outro tum é a alma divina, é a super-alma, é a alma de Deus, é a presença crística em nosso coração. Então sente a batida do teu coração, tum-tum, você e Deus em absoluta unidade. Vou colocar um mantra para preparar o início desta meditação. Enquanto esse mantra estiver tocando, eu vou fazer silêncio. E deixa que esse mantra te eleve. Que ele nos conecte . Que a luz se manifeste. E assim, com a fumaça do incenso, nossos corações se unem. Nós vamos nos unir nesta manhã à parte feminina de Deus, aquilo que chamamos Mãe Divina. A Mãe Divina é expressa em tantas culturas. Aqui no Ocidente a reconhecemos como Maria, no Oriente a chamamos de Devi. Chamamos de Mãe da Compaixão, Mãe da Misericórdia. Mas une teu coração a Deus Mãe, a essa qualidade de Deus que é acolhimento, proteção e amor ilimitados. Sente no teu coração esta conexão, Mãe Divina. Toda criança chama pela mãe. Então, nesta manhã, nesse Dia das Mães, como crianças espirituais, vamos chamar em nosso coração pela Mãe Divina. Deixa que tua alma sussurre, fale baixinho, Mãe. Mãe Divina que se manifestou na Terra através de Maria, de outros símbolos espirituais femininos. Mãe, chama por esta energia, Mãe, Mãe Divina. Nesta manhã, invocamos tua presença, não apenas como ser individual, mas como representante da humanidade. Invoco tua presença, Mãe Divina, não apenas em meu coração, mas em todos os corações da Terra. Sente a resposta, a presença dessa energia maternal e acolhedora. Quando a criança chama, a mãe atende. Então chama essa presença e reconhece esse acolhimento. Nós individualmente somos pequeninos. Mas quando unimos nosso coração à Mãe Divina, nosso coração cresce ao infinito. Então, colocando a atenção no teu coração e conectado à Mãe, sente a energia do teu chakra cardíaco, do teu peito, sente essa energia se expandir. Sente o teu coração crescendo. Simbolicamente, nosso coração é a gruta espiritual onde habita o divino. Então deixa que essa gruta fique imensa. Expande teu amor, tua capacidade de amar, tua capacidade de acolher. Não por nós, mas pela Mãe Divina que habita em nós. Expandimos o nosso coração. E à medida que nosso coração se expande, vai cabendo dentro dele todos os filhos da Terra. Se você é mãe aqui nesse plano físico, começa colocando os teus próprios filhos no teu coração. Mas a partir daí, vai convidando todos os filhos da Terra a entrarem no teu peito nesse instante e serem acolhidos com o mesmo amor que você tem pelo teu filho, pela tua filha, a serem acolhidos com o amor que a Mãe Divina tem por nós. Sente que teu peito vai crescendo e as pessoas vão entrando. Deixe que várias imagens venham à tua mente. Todas as pessoas de quem você puder se lembrar, coloca cada uma delas no teu coração. Coloca em especial as crianças, todas as crianças do planeta. Todos os jovens. Vai guardando no teu coração, que não é só seu agora, que é o coração da Mãe Divina, que se expressa através do céu. Como humanidade, construímos esse momento de dor, de dificuldade que o planeta vive hoje. Mas como seres espirituais, podemos transformar a situação atual, nos conectando com a luz, permitindo que o amor cure e transforme. Então, para que possamos sentir simbolicamente que todos os seres estão entrando em nosso coração e que vamos formando uma corrente imensa, imagine que você segura a minha mão. Você não pode ver todos os nomes que estão aqui conectados, mas você me vê. Então, simbolicamente, segura a minha mão, porque assim estaremos todos de mãos dadas. E não será só o meu coração, nem só o seu. Será um coração único, acolhendo todos os seres viventes. Mas para que haja paz na Terra, para que a luz se manifeste, é preciso que nós, como humanidade, limpemos nosso coração de tudo aquilo que oculta a luz, de todas as nuvens que impedem que o sol se manifeste. Então, quando finalmente você conseguir sentir em teu coração todos os seres viventes, em nome de todos, trabalhe o perdão. Peça perdão em nome de toda a humanidade por todas as atrocidades que já foram cometidas. Pedimos perdão. Perdão à natureza, perdão a todos os animais que são abatidos diariamente para matar a fome humana, a ganância, a luxúria. perdão a todas as florestas queimadas. Perdão a todos os peixes, todos os pássaros. Pedimos perdão às águas tão poluídas. Pedimos perdão ao espaço cheio de lixo que nossos foguetes espalham por aí. E pedimos perdão a toda a humanidade. Pedimos perdão por toda a indiferença. Pedimos perdão por toda a violência, por todo o desamor. Pedimos perdão por toda a falta de cuidado. Por todas as mágoas guardadas. Pedimos perdão. Então, para que essa cura da humanidade possa se manifestar, entra aí na caverna do teu coração, que está imenso agora, e peça perdão por tudo aquilo que você sente que precisa pedir, pela sua história pessoal, pela história da humanidade. Deixa teu coração pedir perdão. Pedimos perdão por termos esquecido que éramos um. Por termos esquecido que somos todos um em Deus. Perdão. Perdão a todas as crianças, a todos os bebês que não nasceram. Perdão. E além de pedir perdão, perdoamos. Perdoamos incondicionalmente, limpando nosso coração de toda e qualquer mágoa que ainda possa existir dentro dele. Como humanidade, perdoamos-nos uns aos outros por nossa ignorância espiritual. Pedimos perdão. E perdoamos. Então, neste momento, com a força da Mãe Divina atuando em você, com esse coração imenso onde está cabendo toda a humanidade, reconcilia-te com todas as coisas do céu e da terra. Não há cura sem perdão. Não há cura para todos os filhos da terra se não amarmos. Então, no teu silêncio, agora perdoa. Se houver qualquer sentimento de animosidade contra uma pessoa que seja, não poderei ser um nessa manhã. Não caberá o mundo todo no meu peito. Então a tudo eu perdoo, a tudo peço perdão, de forma que o meu coração possa acolher a todos os seres viventes, sem nenhuma discórdia, unicamente em amor. Vai acolhendo, vai percebendo que à medida que o perdão se manifesta, a luz em teu coração brilha ainda mais forte e a presença da Mãe Divina transborda em teus poros, em tua aura, em teus olhos, em tuas mãos. Tudo que a mãe quer é que todos os seus filhos vivam em paz, em harmonia, em comunhão. Então, em nome dessa mãe que nos acolhe, decretamos que nosso coração esteja em paz com todos os seres viventes. E vamos sentindo amor, só amor. A todos eu amo, por todos sou amado. Como filhos de Deus, nos vemos agora todos unidos. Segura minha mão e eu seguro a tua. Olha nos meus olhos, eu olho nos teus. Une meu coração ao teu e juntos no coração da Mãe Divina vibramos amor. Vibramos esse amor que cura, vibramos esse amor que transforma, vibramos amor. Mãe Divina, com um coração límpido, sem mágoas, sem discórdias, todos juntos nesta manhã, te pedimos, Mãe, que a paz se manifeste na terra. Te pedimos, Mãe, proteção para todos os filhos deste planeta. Te pedimos, Mãe, cura, te pedimos por todos que estão nos hospitais, te pedimos por todos que estão lutando contra toda e qualquer desarmonia, mas em especial nesta manhã com o Covid-19, pedimos, Mãe, com a certeza absoluta do teu amor incondicional, da tua luz que quando se manifesta, manifesta imediatamente a perfeição e a luz. Cura para todos os filhos da terra. Sente que à medida que teu coração vai se entregando a esse pedido, vem de todas as direções raios de luz gotículas luminosas como uma chuva de bênçãos que vai descendo sobre o planeta, uma chuva de amor que vai banhando todos os hospitais, todas as casas, todas as ruas, uma chuva de cura, visualiza gotas luminosas descendo sobre toda a terra, banhando teu coração e assim banhando todos os seres viventes. E onde havia dor, chega o conforto. Onde havia medo, vem a confiança. Onde havia solidão, vem o amor. Deixa que essas gotas façam brilhar toda a superfície da terra. Faça sorrir toda a humanidade. Eu vou colocar um mantra que traz a misericórdia para todo o planeta. E o coração da mãe é o coração da misericórdia. Misericórdia. Coloca todas as tuas misérias no coração da mãe e imediatamente são transformadas em luz, em paz, em amor. Então eu vou deixar só o mantra tocando durante o tempo do mantra. Intensifica essa visualização das gotas de luz descendo para todos os filhos do planeta. Misericórdia. Desce sobre o planeta a misericórdia da Mãe Divina. Desce sobre o planeta a luz infinita de cura e transformação. Desce sobre o planeta o amor que transforma, acolhe, socorre. Desce sobre o planeta nesta manhã o amor da Mãe Divina, que através do teu coração se irradia para todos os seres viventes. Desce sobre você nesse instante a misericórdia e a graça. Através do teu coração, permita que a misericórdia e a graça se expandam para todos os filhos da terra. A criança chama, a mãe atende. Os filhos de Deus se erguem, a Mãe Divina os socorre. Todas as nuvens de discórdia foram desfeitas. Todas as nuvens de doença, dor, desarmonia, conflito são imediatamente desfeitas em nome da luz da Mãe Divina. Tudo que não podemos, como seres individuais, a Mãe Divina pode através de nós. Toda essa força que desce sobre você agora, sente cada célula do teu corpo vibrando. É a misericórdia e a graça transformando, curando todos os filhos da terra. Somos um exército de luz. Seres comprometidos com o amor, como exército de luz. Decretamos a paz na terra, a saúde e o amor em todos os lares, a misericórdia e a graça em todos os corações. Não sou eu quem realizo minhas obras, mas Deus através de mim. Nesta manhã, a Mãe Divina, através do meu coração, acolhe e cura todos os corações. Abra as palmas das tuas mãos, deixe que elas irradiem essa luz em todas as direções. Transforma a si mesmo em um sol de misericórdia e amor. Transforme em si mesmo. Transforme a si mesmo em uma extensão do coração da Mãe. E com o amor da Mãe em nossos corações, com a luz da Mãe em nossos olhos, vemos unicamente o bem. Enche teus olhos com o bem. Enche teus olhos com um planeta de luz, com um planeta de saúde, perfeição, alegria e amor. Enche teus olhos de luz. E que neste planeta onde se manifesta a graça e a misericórdia, possamos ser instrumentos da Mãe Divina. De forma que nossa presença aqui na Terra seja sempre e unicamente uma presença de paz. Que não permitamos que em nossos corações se instala em mágoas, rancores ou discórdia. Que nenhum de nós permita que em sua mente se instale o medo, a dúvida, a descrença. Somos luz. Quando invocamos a Mãe Divina, invocamos esse amor ilimitado. Somos amor. Então se oferece à Mãe para que você seja um canal na Terra. Pede que encha tuas mãos de trabalho pelo próximo. Peça que encha tuas palavras de cura e misericórdia. Se põe como instrumento, de forma que desça sobre você, a cada instante, a vontade maior. E então agradece, busca na tua alma toda a gratidão, busca na tua alma essa gratidão que transborda, gratidão a todos os seres viventes, gratidão à Mãe. Gratidão à luz do nosso coração. Gratidão por sermos filhos de Deus. Mãe Divina, nós nos colocamos em teu coração e agradecemos e reverenciamos a tua luz. Gratidão por todo socorro, gratidão por toda graça, gratidão pela vida, gratidão. Assim como um dia todos estivemos no útero de nossas mães, estamos o tempo todo guardado no útero do coração da Mãe Divina. Então sente esse acolhimento, esse útero que nos acolhe eternamente. E agradece. E como tudo no nosso universo é simbólico, a tua mãe aqui da Terra é a representação simbólica da Mãe Divina. Então, nesse Dia das Mães, coloca a tua mãe junto de você. Não importa se ela está no plano físico, se ela já foi para o mundo espiritual. Não importa se você nem a conheceu. Não importa se você não sabe quem ela é. Tua alma sabe. Tua alma a escolheu. Então coloca ela junto de você nesta manhã e diz a ela: Mãe, muito obrigado. Muito obrigado pelo dom da vida. Muito obrigado. Sente essa presença da tua mãe te abraçando, você a abraçando. através da tua mãe. Agradece a Mãe Divina por toda a cura que trouxe para o nosso planeta nessa manhã. Agradece a todos os filhos da Terra que estão dentro do teu coração neste momento. Agradece e assume o cuidado por todos eles. Assume o cuidado por toda a natureza. Assume o cuidado por todas as crianças. Assume o compromisso de amar. Então que assim nós todos juntos, na certeza da misericórdia que se instalou, na certeza da luz que desceu sobre a terra, possamos nos abraçar mesmo que à distância. Me abraça, eu te abraço. E num abraço único, todos juntos, dizemos: Mãe, muito obrigada. Obrigado, Mãe Divina. Obrigado, Mãe Física. Obrigado a todas as mães do planeta. Obrigado a todos os seres viventes. Obrigado, Mãe Natureza. Obrigado, obrigado, obrigado. Abraça, sente o acolhimento desse abraço. Eu sinto aqui teu coração junto do meu, teus braços ao redor dos meus. Sente esse abraço gigante. 80 pessoas abraçadas neste momento, com toda a humanidade em seus corações, com gratidão infinita. E eu não posso deixar de prestar as minhas reverências à minha mestra, a mestra Ama, que é conhecida como a Santa dos Abraços, que viaja o mundo abraçando seus filhos, que chama todos nós de crianças e que é personificação desse amor divino que a todos acolhe. Então, presto minhas reverências aos pés da Ama, como símbolo de mãe que acolhe toda a humanidade. E assim que todos os seres tenham paz, é o que diz essa música, que todos os seres sejam livres, que todos os seres sejam felizes. Obrigado, obrigado, obrigado. Inspira toda essa gratidão, todo esse amor, toda essa alegria de estarmos juntos. Esse colo da mãe. Com profunda gratidão e reverência, une as palmas das mãos. Gratidão. Namastê. Abre teus olhos. Muito obrigado, gente. Eu reverencio cada um de vocês. Agradeço infinitamente a cada um de vocês Presto minha homenagem a todas as mães que estão aqui, né? A todas as mulheres que têm no seu coração essa energia feminina do acolhimento, a todos os homens que são pães, né? Como a gente diz, mais do que pais, que acolhem e cuidam de seus filhos, a todos os seres, a nossa gratidão. Que possamos seguir juntos, né? Que possamos seguir com graça e misericórdia, que possamos seguir conscientes dessa energia espiritual que se derrama sobre nós. Lembra do que eu falei em uma das meditações, uma frase do Osho? Deus está derramando, banhando, chovendo e não há nenhum guarda-chuva. Não tem como escapar desse amor de Deus, não tem como se desconectar desse amor que faz tum-tum em nossos corações. Então eu só posso derramar lágrimas de gratidão, de alegria, de amor, por sermos todos filhos de Deus. Gratidão por esses 50 dias juntos. Gratidão por todas essas meditações que vocês me deram. Tudo isso que foi vivido nesses 50 dias, nesses 50 passos, foi graças à presença de cada um de vocês. Então eu, humildemente, me curvo diante de vocês. Espero que possamos continuar juntos nesse projeto de uma história por dia, né? Que vocês acompanhem as histórias e as utilizem como forma de meditação também. Todas as meditações que fizemos estão no YouTube. É só você entrar lá, né? Que você tem todas as 50 à sua disposição, né? Espero encontrá-los nos cursos, né? Espero que esse curso Transformação Interior, né, possa ter você também como aluno para a gente compartilhar ainda mais, né? Muito obrigada, né? Que essa manhã seja só o início de um dia de muitas alegrias. Lembrem-se, o amor não tem fronteiras, não importa se tua mãe está aqui ou no mundo espiritual. Estamos unidos, sempre num abraço espiritual. E é isso que eu desejo a vocês, abraço espiritual. O Instagram vai cair a conexão daqui a pouquinho, tem 20 segundos só, porque tem limite de 1 hora. Então, muito obrigada. Muita paz, feliz Dia das Mães a todos. Namastê.